Jó 16. Jó acusa seus amigos de falta de compaixão e misericórdia. Jó respondeu então nestes termos: Quando terão fim essas palavras jogadas ao vento? O que é que te move para responder assim? Eu também poderia falar como vós, se estivesses no meu lugar. Arranjaria discursos a vosso respeito e sacudiria a cabeça contra vós. Eu vos encorajaria verbalmente e moveria os meus lábios sem nenhuma avareza. Se falo, nem por isso se aplaca a minha dor. Se calo, estará ela afastada de mim? Bem, aqui diz que Jó diz a seus amigos que se ele se cala ou não se cala, se ele reclama ou não reclama, a dor que ele sente não irá se afastar dele. Essa é uma grande lição para nós, porque sabemos que não importa se murmuramos ou se deixamos de murmurar, se aceitamos ou não as coisas. O que está sofrendo, você tem que encarar o sofrimento, aceitar o que tiver de ser aceito e mudar o que pode ser mudado. E assim, fazer o que é certo, o que Deus determinou pela orientação do Espírito Santo de Deus e somente através da oração, da comunhão com o Senhor, que a gente pode ter um entendimento do que é e do que não é. Porque mudar não vai mudar. Se Deus assim não permitir, mas irá mudar. Se você acreditar, se você crer que Deus vai fazer, Ele fará. Então, repetindo o versículo 6: Se falo, nem por isso se aplaca a minha dor. Se falo, nem por isso se aplaca a minha dor. Se calo, estará ela afastada de mim? Se eu me calo ou se eu falo, a dor vai se afastar de mim? Vai fazer alguma diferença? Versículo 7. Mas Deus me extenuou. Estou aniquilado. Bem, nesse momento, Jó estava dizendo para os seus amigos como ele estava se sentindo aniquilado por Deus. Versículo 8. Toda sua tropa me pegou. Olha só as palavras de Jó. Jó estava se sentindo ali aquela fruta, né, que está fazendo toda a diferença ali no meio de todas as outras. Uma fruta podre. Versículo 8. Minha magreza tornou-se testemunha contra mim. Ela depõe contra mim. Versículo 9. Sua cólera me fere e me persegue. Ele range os dentes contra mim. Meus inimigos aguçam os olhos sobre mim. Versículo 10. Abrem a boca para me devorar. Batem-me na face para me ultrajar. Rebelando-se todos contra mim. Deus me entrega aos perversos. Joga-me nas mãos dos malvados. Eu estava em paz. Eu estava em paz. Ele de repente me esmagou. Ele de repente me esmagou. E eu estava em paz. Segurou-me pela nuca e me pôs em pedaços. Tomou-me como seu alvo. Versículo 13. Suas setas voam em volta de mim. Ele rasga os meus rins sem piedade, espalhando o meu fel por terra. Abre em mim brecha sobre brecha, ataca-me como um guerreiro. Cosi um saco sobre minha pele e rolei minha fronte no pó. Meu rosto estava vermelho de tanto chorar. E a sombra da morte estendeu-se sobre minhas pálpebras. Entretanto,
Não há violência em minhas mãos e minha oração é pura. Entretanto, não há violência em minhas mãos e minha oração é pura. Assim afirma Jó. Ó terra, não cubra o meu sangue e que seu grito não seja sufocado pela tumba. Tenho desde já uma testemunha no céu, um defensor nas alturas. Minha oração subiu até Deus e meus olhos choraram diante dele. Que ele mesmo julgue entre o homem e Deus, entre o homem e Deus, entre o homem e seu semelhante, entre o homem e seu semelhante, seu próximo. Pois meus anos contados se esgotam e eu entro numa vereda por onde não passarei de novo. Só me resta o sepulcro. Bem, vimos que Jó estava muito triste, muito dolorido, muito cansado. E ele não queria ouvir críticas, julgamentos, ele queria ouvir palavras que santificasse a alma dele. Porque ele já deixou as palavras bem claras dos sentimentos que ele estava sentindo. E ele não precisava de mais nada. Somente palavras de conforto, consolo, poderia salvá-lo naquele momento de dor. Muitas das vezes, as palavras amigas, elas podem aliviar um pouco da dor. Elas podem... Um abraço pode curar. Uma palavra amiga pode curar. Uma alma que sofre. Palavras positivas pode curar pessoas. Pessoas tristes. Pessoas com depressão. Palavras poderosas. A palavra tem poder. E a palavra, ela é tudo. Jó aqui nesse momento, ele acusa os seus amigos por falta de humanidade, compaixão, misericórdia. Muitos estão desse jeito. Vira para o seu próximo, vê no buraco e quer ajudar a afundar mais esse buraco, em vez de jogar uma corda e tentar puxar ele para cima. Mas Deus está no céu a nos julgar. Deus, ele vai nos julgar, como diz aqui no versículo 21, que diz que Deus mesmo julgue entre o homem e Deus, e entre o homem e o seu semelhante, o seu próximo. Versículo 21, que ele mesmo julgue entre o homem e Deus, e entre o homem seu semelhante, o seu próximo, Deus, ele irá julgar, conforme as nossas obras. Bem, essa é a nossa palavra de hoje, Jó capítulo 16, e que Deus nos abençoe, que o Espírito Santo de Deus nos ilumine, hoje e sempre, e que o poder de Deus, as bênçãos do Deus Pai Todo-Poderoso desça sobre nós agora neste momento, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. E se gostaram desses vídeos, dos conteúdos, compartilha, dá seu like, se inscreva, ative o sininho. Se puderem, compartilhe com seus amigos e ajude o canal a crescer. Ajude o canal. Que Deus te abençoe.